Odebrecht devolveu 2,7 bilhões. Bilhões. Tadinhos. Odebrecht. A SBM, que tinha contratos com a Petrobras, devolveu 1,3 bilhão de reais. A Andrade Gutierrez devolveu 1,4 bilhão de reais. A Braskem, 2,8 bilhões de reais. A Tecnip, 819 milhões de reais. A Camargo Correia, 1,4 bilhão de reais. A UAS, 1,9 bilhão de reais. A UTC devolveu 570 milhões de reais. A Nova Participações, 516 milhões. Samsung, 811 milhões. Sikpa, 760 milhões. E Rolls-Royce, 93 milhões. Samsung é Samsung? É a Samsung Heavy Industries. Ah, não é a Samsung que faz celular? É do grupo, mas, ah, mas era uma empresa que cuida sei. Ainda bem que o meu iPhone. De poços de perfuração de petróleo. Eu tô falando aqui de empresa, tá? Não tô falando de pessoas. Devolvendo aquilo que ela assume ter sido desviado. Isso. E não é só que ela assume. É que ela assume e que ela entrega as provas. Somando tudo isso, Rica, sabe quanto? Tenho até medo de perguntar, mas vamos lá. 15 bilhões de 15 reais. 15 bilhões de reais só do que eles confirmaram ter desviado e devolveram numa delação. Fora o que a gente não sabe, o que, enfim. Fora o que não se descobriu e tal. Então, aí eu vejo hoje muito jovem que está aí na universidade hoje, e eu vejo também alguns youtubers aí, né, que ficam falando que não existiu corrupção. Ou que existiu, mas o candidato aí da oposição não tinha conhecimento. Não tinha, bobo ele. Ninguém devolve 15 bilhões de reais se não tiver corrupção. Não, ou seja, são 15 bilhões que o próprio cara está confirmando ter participado de um esquema de corrupção. Ele paga. Ele paga de volta porque ele confirma. E tem gente que ainda tem dúvida. Tem dúvida que se teve corrupção ou não. Até Santa Casa, que é um hospital filantrópico, até Santa Casa, eles envolviam nos esquemas de corrupção. E era assim, ó, o relato é, ó, o dinheiro foi entregue numa mala, num restaurante do hotel tal dia, tal hora. Tá aqui o... É só ir atrás que acha. O valor lá, o montante da transferência. Mas aí quando você rouba um hospital, por exemplo, a Santa Casa, não é genocídio? Não, não. Aí é... Não, imagina o que esses 15 bilhões de reais não poderiam ter salvo de vidas, na saúde, na educação.